Tem pensamentos de blasfêmia contra o Espírito Santo. Tem pensamentos intrusivos com a imagem de Deus. Quer saber como se livrar disso? Então, fica aqui comigo. Sabe aqueles pensamentos intrusivos, como se você estivesse sendo desrespeitoso com imagens sagradas ou ofendendo a Deus? Então, se você tem pensamentos assim e tem passado por isso, você pode estar sofrendo de toque religioso. No vídeo de hoje, você vai entender um pouco mais sobre o que é o toque religioso, saber quais são os seus sintomas e, principalmente, como é possível tratá-lo. Sou o psicólogo Wellington e fique comigo então até o final, que eu vou ajudar você a compreender melhor sobre esse transtorno. Bom, mas antes de falarmos do toque religioso, é importante entender como funciona o transtorno obsessivo-compulsivo de uma maneira geral. O transtorno obsessivo-compulsivo se caracteriza pela presença de obsessões e compulsões. Obsessões são pensamentos, imagens ou ideias que vêm de forma involuntária e causam muito sofrimento. As compulsões são comportamentos repetitivos realizados com o intuito de aliviar o desconforto gerado pelas obsessões. Aqui no canal você tem diversos vídeos explicando sobre diversos tipos de toque e também como tratá-lo. Mas e o toque religioso? O toque religioso, ele é caracterizado por obsessões relacionadas à religião. E essas obsessões geram um intenso sentimento de culpa, de medo, de remorso. Vou tentar dar alguns exemplos aqui. Por exemplo, a obsessão de blasfêmia, que são bastante comuns no toque religioso. Primeiramente, o que é blasfêmia, né? É melhor explicar isso. Blasfêmia significa ofensa a Deus ou ofender objetos religiosos sagrados. Por exemplo, uma pessoa com um toque religioso pode se sentir muito angustiada por ter um pensamento intrusivo, como xingar Deus, por exemplo, no momento que estiver fazendo a sua oração ou a sua reza. Uma outra obsessão muito frequente são aquelas relacionadas ao pecado. As pessoas com toque religioso podem experimentar um medo intenso de ter pecado e serem então por isso punidas divinamente. E esse pensamento pecaminoso de pecado, ou um pensamento considerado impuro, ele fica então martelando na cabeça o tempo todo, causando muito sofrimento à pessoa. Isso é uma forma de toque religioso. Outra questão também muito comum é relacionada a céu e inferno. A pessoa pode se sentir muito aterrorizada pela possibilidade de ir para o inferno e estar constantemente preocupada então em agir de maneira correta para garantir o seu lugar no céu. Sendo assim, ela é invadida por várias obsessões e até mesmo rituais a fim de evitar ir para o inferno ou de garantir um lugar no céu. Ela vai criando então muitos ritos, muitas manias, muitas superstições, fazendo com que a sua vida fique com um desconforto muito grande. Outro toque muito comum é aquele que mistura conteúdo sexual ou conteúdo imoral com elementos religiosos. Isso se torna uma obsessão muito grande. Um exemplo é a pessoa que fica muito angustiada por ter pensamentos ou imaginações de caráter sexual envolvendo alguma imagem ou figuras religiosas.
Essas são então as obsessões comuns no toque religioso. Mas vamos falar sobre então as compulsões, que são comportamentos repetitivos realizados com o intuito de aliviar o desconforto causado por essas obsessões. Um exemplo comum de compulsão é a confissão. A pessoa sente uma necessidade constante de confessar seus pecados ou pensamentos intrusivos a figuras religiosas como padres ou pastores. Isso se torna uma compulsão, uma repetição sem fim. Ela acredita que, ao confessar, ela estará sempre aliviando o sentimento de culpa causado pelo toque. Outra compulsão presente no toque religioso são as rezas e orações. Embora orar seja uma prática saudável para quem busca desenvolver a sua vida espiritual, a pessoa com o toque pode se sentir obrigada a rezar repetidamente em busca de purificação ou alguma proteção divina. Tudo isso apenas para aliviar o seu sofrimento. Neste caso, suas orações ou rezas não passam de vãs repetições sugestionadas pelo toque. Rituais de purificação também são muito comuns. Por exemplo, a pessoa pode se sentir compelida a lavar as mãos excessivamente a fim de se livrar de uma potencial contaminação espiritual. Há também rituais mentais que podem ser utilizados para neutralizar as obsessões. E assim, a pessoa pode repetir mentalmente palavras religiosas, canções religiosas, sempre com pensamento intrusivo surgir, sempre na esperança de afastar aquele pensamento indesejado. Só que isso traz um desconforto muito grande. Também a busca constante e exagerada por validação e orientação religiosa para aliviar a angústia gerada pelas obsessões pode ser uma compulsão gerada pelo toque. Enfim, esses são apenas alguns exemplos das obsessões e também das compulsões que podem ser encontradas no toque religioso. Mas é importante dizer que nem toda a prática ou atos de consagração dentro da sua religião necessariamente será um toque. Aqui nós estamos considerando apenas as compulsões e rituais praticados como uma tentativa de alívio para o sofrimento causado pelas obsessões e pensamentos intrusivos, ok? Então, vamos falar um pouco sobre tratamento. Como vimos até aqui, cada indivíduo pode apresentar sintomas distintos, mas é importante compreender que o tratamento adequado pode sim proporcionar um alívio e uma melhor qualidade de vida. Então vamos falar sobre tratamento. Pessoas com toque religioso muitas vezes demoram buscar ajuda profissional. Por quê? Porque justificam os seus sintomas como questões de ordem religiosa ou espiritual. No entanto, é essencial reconhecer que se trata de um transtorno psiquiátrico que requer, sim, a ajuda de psicólogos e psiquiatras e não apenas algo de natureza espiritual. Mas quais são os tratamentos disponíveis para esse tipo de toque? O tratamento base para o toque religioso pode ser uma combinação de medicação psiquiátrica e psicoterapia. A medicação tem como objetivo controlar as obsessões e reduzir os sintomas associados a ela, enquanto a psicoterapia permite trabalhar as compulsões e outros transtornos comórbidos
como ansiedade, como depressão, entre outras coisas. A terapia cognitivo-comportamental tem alcançado ótimos resultados no tratamento do TOC. E na nossa equipe, nós temos diversos profissionais qualificados com experiência em TOC que podem ajudar você. Entenda uma coisa, se a sua religião está trazendo mais tormento e sofrimento do que paz, talvez seja necessário buscar algum tipo de ajuda. E profissionais especializados podem sim auxiliá-lo a lidar com o TOC religioso, proporcionando uma melhor qualidade de vida e um melhor bem-estar. Precisa de ajuda para lidar com o seu TOC religioso? Então conheça o nosso treinamento Liberte-se do TOC. Entre na página que eu vou deixar aqui na descrição para pensamentos repugnantes e clique em Quero Saber Mais para conversar com a nossa equipe de suporte e entender tudo sobre esse treinamento que vai ser um novo capítulo para a sua vida, um divisor de águas. E eu espero muito que esse vídeo tenha esclarecido as suas dúvidas sobre o TOC religioso. E lembre-se de que você não está sozinho e que a busca por ajuda é o primeiro passo rumo ao bem-estar. Ah, e se inscreve aqui no nosso canal para mais conteúdos relacionados à saúde mental. Até a próxima!